Queridos ouvintes, queridos irmãos, recebam e aceitem a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que Deus, nosso Pai, abençoe a sua casa e a sua vida. Os relógios marcam agora 3 horas da manhã. Nós vamos orar, vamos falar com Deus. Nós vamos clamar ao Senhor em oração, na certeza que Deus está cuidando de tudo. Deus está cuidando de mim, Deus está cuidando de você. Deus está cuidando da nossa casa, Deus está cuidando da nossa família. Feche os seus olhos, prepare-se, porque nós vamos falar com Deus em oração. E eu creio que aonde quer que você esteja, essa madrugada será uma madrugada de presença de Deus, de unção de Deus. A cruz de Cristo não foi em vão. A cruz de Cristo foi para redimir os nossos pecados. E hoje nós estamos aqui para repousar sobre os nossos ombros a bênção de Deus. Oremos neste momento. Senhor meu Deus e meu Pai, Altíssimo, Soberano, Grande e Maravilhoso Deus. Ó Deus, diante do Senhor eu quero te render graças, eu quero te render louvores, eu quero te adorar nesse momento, meu Pai. Porque o Senhor é bendito, o Senhor é grande, o Senhor é tremendo. O Senhor é Deus de poder, o Senhor é Deus de misericórdia. Perdoai, Senhor, nossos pecados. Perdoai, Senhor, nossas palavras. Perdoai, Senhor, nossas obras. Perdoai nossas fraquezas, os nossos pensamentos. Aquilo que falamos, aquilo que pensamos e aquilo que praticamos. Perdoai nossas obras, perdoai nossos gestos, perdoai nossas palavras, perdoai todas as nossas fragilidades. Meu Pai, nós pedimos perdão para que o nosso inimigo não nos destrua. Sabemos, meu Pai, que o diabo ele é acusador, ele é o adversário. Ele busca procurar destruir e tragar aquele que o Senhor escolheu. Neste momento, Pai, nós te pedimos, purifica as nossas vestes espirituais. Purifica, Senhor, a nossa vida na presença do Senhor. Às vezes, Pai, estamos tão fracos espiritualmente. Às vezes estamos tão desanimados espiritualmente. E isso acaba afetando até a nossa vestimenta espiritual. E a Tua palavra diz, Senhor, em todo o tempo sejam alvas vossas vestes e nunca falte o óleo sobre a Tua cabeça. Senhor, não deixa faltar o óleo, não deixa faltar a unção, não deixa faltar a autoridade, não deixa faltar a graça, não deixa faltar a ousadia, não deixa faltar, Senhor, a Tua presença em nossas vidas, não. Não deixa faltar a Tua unção sobre nós, não, meu Pai. Mas derrame sobre nós o Teu poder, derrame sobre nós a Tua autoridade, dá-te a sua graça. Senhor, nós clamamos, nós buscamos, nós invocamos ao Senhor e te pedimos, purifica, Senhor, as nossas vestes espirituais, purifica os nossos pensamentos, purifica as nossas palavras, purifica, Senhor, os nossos atos, as nossas obras. Venha, Pai, nos dar um coração puro, um espírito voluntário a servir e obedecer a Tua palavra. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da sua boca. Que o Senhor nos ajude, Senhor, a confiar nas suas promessas, porque passará os céus e passará a terra, mas a tua promessa não vai passar. Segura firme em nossas mãos, dai-nos, ó Pai, um coração puro. Tira do nosso coração toda a maldade, tira do nosso coração toda a raiva, toda a ira, tira do nosso coração todo o rancor, todo o ódio, tira do nosso coração toda a mágoa, tira do nosso coração, ó Pai, aquilo que nos destrói espiritualmente, aquilo que nos destrói na presença do Senhor. Nos purifica, ó Pai, de todo o pecado. Nos purifica, ó Pai, de toda vaidade. Nos purifica, ó Pai, de todo engano. Nos purifica, ó Pai, de toda soberba. Senhor, nos purifica
purifica de todo mal. Está escrito que um coração quebrantado não desprezará o Senhor. Nós estamos vivendo dias de pessoas com raivas. Nós estamos vivendo dias de pessoas com ódio. Nós estamos vivendo dias que as pessoas armazenam no seu coração os maus pensamentos, as coisas maléficas, as coisas malignas. Mas nós, todavia, pedimos a Ti, ó Pai, que o nosso coração seja morada do Deus vivo, que o nosso coração seja morada do Deus Todo-Poderoso, que o nosso coração seja morada do Senhor para a cura e para a libertação. Trabalha, Senhor, em nosso coração e lava, meu Pai, a nossa mente. Purifica nossa mente de toda maldade. A Tua palavra diz que se já ressuscitamos com o Senhor, nós temos que buscar as coisas que são de cima, as coisas espirituais, as coisas que não vêm da terra, mas as coisas celestiais, as coisas que vêm do céu, as coisas que vêm do trono de Deus. Nós Te pedimos neste momento, Pai, purificai o nosso coração, purificai, Senhor, a nossa mente e dai-nos um coração puro, um espírito, Senhor, voluntário a Te servir, que a nossa mente possa armazenar as coisas boas, pois a Tua palavra diz que se os nossos olhos forem bons, todo o nosso corpo será bom. Não deixa nós termos ódio, não deixa nós termos raiva, não deixa nós termos rancor, não deixa nós termos ira, não, Senhor. Não deixa nós termos mágoa, Senhor, não permita que nós venhamos ser pessoas, Senhor, que tenhamos mágoa, que tenhamos ódio, mas queremos ter, meu Pai, a presença do Senhor. Queremos ter a unção do Senhor em nossas vidas. Queremos receber, Pai, a Tua unção sobre nós. Me ajude, Senhor, a prosseguir. Ajude este irmão que está orando a prosseguir. Ajude essa irmã. A Tua palavra diz, Paulo declarou, e deixando as coisas que para trás ficam, eu prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus. Nós queremos prosseguir na oração. Nós queremos prosseguir em consagração. Nós queremos prosseguir no temor. Nós queremos prosseguir na obediência. Senhor, nesta madrugada, desperta este irmão, desperta esta irmã, desperta porque o Senhor está voltando, desperta a minha vida. Senhor, não deixa eu perder a minha salvação, não. Não deixa eu perder a direção da minha vida, não. Não deixa eu perder, não, Senhor, a minha coroa, pois a Tua palavra diz, guardas o que tens para que ninguém tome a Tua coroa. Não deixe, meu Pai, o diabo roubar a minha coroa. Não deixe Satanás se apoderar, Senhor, e destruir os meus projetos. Não deixe, Senhor, Satanás se apoderar e destruir os meus sonhos, não, meu Pai. Mas que o Senhor me ajude, que o Senhor ajude este irmão, esta irmã, porque sem o Senhor nós nada poderemos fazer. Se não for o Senhor, nós não temos condições de fazer absolutamente nada. Mas pelo Teu Espírito, pela Tua presença, nos capacita, meu Pai. Nos capacita a viver uma vida reta. Nos capacita a viver uma vida íntima, uma vida cheia do Espírito Santo. Nos capacita a viver uma vida cheia do poder de Deus, uma vida cheia da graça de Deus, uma vida cheia da unção de Deus. Nos capacita a viver, meu Pai, uma vida completamente cheia do Espírito Santo. Desperta-me, ó Pai, desperta este ouvinte, desperta este irmão. Abre os nossos olhos para vermos aquilo que no mundo espiritual nós não estamos enxergando. Abre os nossos ouvidos para ouvirmos a Tua voz a nos aconselhar, a nos falar, a nos direcionar.
Senhor, muda as nossas mentes, o nosso coração, muda a nossa alma, muda, meu Pai, as nossas vidas, arrancando de nós o orgulho, arrancando de nós o ódio, arrancando de nós a ira, a raiva, o rancor, todo prazer carnal, todo prazer profano que leva-nos ao pecado e consequentemente à morte, porque o salário do pecado é a morte. Senhor, purifica-nos nesta hora. Nós levantamos nesta madrugada para sermos lapidados pelo Senhor. Senhor, tudo vai passar. Por melhor que seja a casa que essa irmã mora, essa casa não é eterna. Por melhor que seja o carro que esse irmão tem, isso tudo aí não é eterno. Por melhor que seja a profissão, o salário e a vida que essa pessoa desfruta na terra, isso não é eterno. Pois está escrito, Pai, que tudo que está sendo colocado, não há pedra sobre pedra que não seja derrubado, mas o que faz a sua vontade, esse permanece para sempre. E eu quero permanecer em tua presença, eu quero permanecer diante do Senhor, meu Pai, em santidade, em obediência, em sabedoria, em temor, em prudência. Eu quero viver diante do Senhor com coração íntegro. Eu quero viver diante do Senhor com coração prudente. Eu quero viver diante do Senhor com coração, meu Pai, reto na tua presença. Vem ajudar a cada ouvinte. São milhares de pessoas que oram conosco, Senhor, todos os dias, em vários horários. Surpreenda eles com o teu poder, surpreenda eles com tua graça, surpreenda eles com tua misericórdia, surpreenda eles com teu favor, meu Pai. Não abandones esta pessoa, não abandone este ouvinte, não abandone este irmão, não abandone esta irmã, não abandone esta moça, este rapaz. Senhor, não abandone este que está orando comigo agora. Não abandone este que está buscando comigo agora. Que o Senhor possa livrar a todos, ó Pai, os protegendo da maldade, os protegendo do inimigo, os protegendo do diabo, os protegendo do poder de Satanás, os protegendo do poder do inimigo. Cobre, meu Pai, a todos com o teu sangue, que o Senhor possa livrar a cada ouvinte que está orando agora. Existem pessoas que neste momento, Pai, pedem ao Senhor forças para prosseguir. Dai força a esse irmão, alimenta essa pessoa espiritualmente, assim como o Senhor alimentou o profeta Elias, e com a força daquela comida, ele caminhou 40 dias e caminhou 40 noites. Fortalece essa pessoa na oração, fortalece essa pessoa na consagração, fortalece essa pessoa no jejum, fortalece essa pessoa na santificação, fortalece essa pessoa em santidade, em obediência. Fortalece essa pessoa, meu Pai, que está firme na tua presença, é um novo convertido, é uma nova convertida. São pessoas, meu Pai, que iniciaram uma vida cristã que não tem sido fácil, mas o Senhor prometeu que estaria conosco. Fortalece a fé, o ânimo, fortalece a vida espiritual, fortalece a vida sentimental, a vida financeira, mas principalmente a alma, pois está escrito, Pai, que a nossa alma ou ela entrará no céu ou entrará ao inferno. Mas nós queremos buscar o Senhor, porque o Senhor é o caminho, é a verdade e a vida. Nós queremos buscar o Senhor, pois está escrito que aquilo que o homem semear é o que ele vai colher. Senhor, ajuda nós a perseverarmos, ajuda nós a guardarmos a sua palavra, ajuda nós a andarmos na tua presença, ajuda nós a andarmos em santidade, em obediência, ajuda nós a andarmos em temor, ajuda nós a andarmos de acordo com a sua vontade,
para cumprirmos, ó Pai, o Seu propósito. Tira os impedimentos da minha frente, tira os impedimentos que estão diante de mim, tira os impedimentos que estão diante deste irmão, desta irmã, e ajuda-nos, ó Pai, seja com cada inscrito deste canal, seja com cada ouvinte, com cada membro, os irmãos que oram comigo, os irmãos que oram por mim, os irmãos que intercedem pela minha vida, os irmãos que todos os dias têm orado ao meu favor. Meu Pai, seja com os meus irmãos, guarde a vida deles, guarde o caminho deles, guarda a jornada deles, que o Senhor seja com o Teu povo. O Senhor venha confirmar, meu Pai, as Suas bênçãos. O Senhor venha confirmar os Seus milagres, mas já nesta quinta-feira, dia 7, o Senhor venha confirmar a cura divina, o Senhor venha confirmar os milagres, o Senhor venha confirmar a prosperidade, o Senhor venha confirmar a multiplicação, seja com cada ouvinte, seja com cada irmão, e que nesta madrugada o Senhor nos revista com o Teu poder. Nesse momento eu oro com a minha família espiritual, porque o meu pai e a minha mãe são aqueles que fazem juntos comigo a obra do Senhor. Eu não tenho palavras para expressar, meu pai, a minha gratidão. Eu não tenho palavras para expressar, meu pai, o quanto eu sou feliz de servir ao Senhor. Porque eu sei de onde o Senhor me tirou. Este irmão sabe de onde o Senhor o tirou, ó Pai. Foi o Senhor que nos tirou do pecado, foi o Senhor que nos tirou da mentira, foi o Senhor que nos tirou do charco de lodo e das cinzas. Meu Pai, nós estávamos contados com os que descem à destruição, mas o Senhor nos achou, o Senhor nos escolheu, e hoje, Pai, somos frutos do Seu cuidado. Somos frutos do Seu amor, somos frutos da Sua bondade, nós somos frutos da Sua misericórdia e da Sua graça, nós somos frutos, meu Pai, da Sua compaixão. Compadeça-te de mim neste momento, compadeça-te deste irmão neste momento, meu Pai, porque só o Senhor é aquele que deve ser adorado. Só o Senhor é aquele que deve ser engrandecido. Senhor, dai-nos força para vencermos as provações. Dai-nos força para vencermos os dias maus. O Senhor prometeu que no mundo nós teremos aflição, mas o Senhor prometeu que estaria conosco. O Senhor estaria conosco todos os dias. O Senhor não nos abandonaria. O Senhor não nos deixaria. O Senhor não abriria mão das nossas vidas. O Senhor não nos deixaria tropeçar, meu Pai, mas com Sua graça, com o Teu poder, com a Sua misericórdia, o Senhor nos capacitaria com a Tua virtude. Senhor, sustenta as nossas vidas, que o Senhor possa nos guardar, meu Pai, nos livrar, meu Pai, de todo impedimento. Senhor, quantos impedimentos espirituais, quantos impedimentos financeiros, quantos impedimentos materiais, meu Pai, quantos impedimentos, ó Pai, que querem nos impedir de buscar, que querem nos impedir de clamar, que querem nos impedir de sentir a Tua presença. Nós não queremos desfalecer, nós não queremos olhar para trás, olhar para o lado, mas olhar para o Senhor, que é o autor e consumador da nossa fé. Eu quero olhar somente para Ti, meu Pai, porque o Senhor é a nossa força. Livra este irmão, livra, meu Pai, essa irmã, livra, meu Pai, a cada um que está orando, meu Pai. O Senhor sabe das lutas dessa pessoa, o Senhor sabe as batalhas desta pessoa, o Senhor sabe os confrontos, os medos, o Senhor sabe, meu Pai, o que faz essa mulher chorar. Mas que nessa madrugada o Espírito do Senhor possa levantar aqueles que estão caídos. O Espírito do Senhor possa fortalecer, meu Pai, o fraco. O Espírito do Senhor possa renovar, meu Pai, aqueles que estão parados, aqueles que estão desistindo, aqueles que estão olhando para trás, olhando para o lado e perdendo as forças. Meu Pai, segura nas mãos desta pessoa. Dai graça para prosseguir.
Dá graça para guardar a sua palavra. Dá graça para andar nos seus caminhos. Dá graça para viver os seus projetos. Dá graça para viver seus sonhos. Dá graça a essa pessoa, meu Pai, para triunfar por cima dos problemas e das dificuldades. Segura nas mãos de cada um. Segura nas mãos de cada uma, meu Pai. Olha aí, Senhor, como essa pessoa tem sonhado. Mas a realização dos sonhos é necessário fé. É necessário ânimo, é necessário coragem. Que essa pessoa seja fortalecido, que essa pessoa seja renovado, que essa pessoa seja revestido de poder, que essa pessoa seja revestido de graça, que essa pessoa seja revestido de ânimo para buscar, meu Pai, os sonhos altos e alcançá-los. É o Senhor que fortalece a nossa fé. É o Senhor que fortalece a nossa vida. É o Senhor que fortalece, meu Pai, a nossa alma. Fortalece-nos neste momento. E não nos deixe perder o foco do céu. Pois a tua palavra diz: porfiai por entrar pela porta estreita. Porque estreita é a porta e apertado é o caminho, mas o caminho que conduz à salvação. Eu oro neste momento pedindo a ti, meu Pai, que o Senhor possa dar a esta mulher o foco nos seus objetivos. Foi o Senhor que realizou os sonhos de José, fazendo com que ele sonhasse e alcançasse os seus sonhos. Senhor, que cada pessoa que está orando agora, o Senhor venha fazer uma limpeza na sua alma. Aqueles que carregam ódio, aqueles que carregam raiva, aqueles que carregam ira, que carregam rancor, que possam ser nesse momento visitados pelo seu poder. Aqueles, meu Pai, que estavam vazios, que recebam a porção dobrada do teu Espírito para serem portadores da sua presença. Aqueles que estavam se sentindo cansados e caídos, meu Pai, nós te pedimos nesta hora. A tua palavra diz: tomai sobre vós o meu jugo, porque o meu fardo é leve, o meu jugo é suave. Dai forças para cada um que deseja cumprir o chamado. Dai forças para cada um que deseja cumprir o ministério. O Senhor chamou este homem para pregar a sua palavra. O Senhor chamou este homem para cantar louvores a ti. O Senhor chamou este homem para ser um ministro de louvor, um sacerdote em sua casa. O Senhor chamou essa pessoa para ser um instrumento de adoração. E eu te peço agora, Pai, aviva, ó Senhor, a sua obra. E no meio dos anos a notifique. No meio dos anos torne conhecido, Pai. Sim, meu Pai, a obra que o Senhor tem com essa mulher, a obra que o Senhor tem com este homem, torna conhecido o ministério, Pai, que o Senhor tem com essa pessoa. O Senhor não nos chamou para vergonha, mas para honra. O Senhor não nos chamou para mentira, mas para a verdade. Tira, Senhor, dos nossos caminhos impedimentos. Tira do nosso caminho as barreiras espirituais. Senhor, tudo aquilo que não deixa essa pessoa firmar espiritualmente, tudo que não deixa essa pessoa ser fiel na oração, tudo que não deixa essa pessoa ser fiel no jejum, tudo que não deixa essa pessoa ser fiel em consagração, meu Pai, nós te pedimos agora que o Senhor possa revestir esta pessoa de graça. Que o Senhor possa revestir essa pessoa de coragem, de ânimo. Que o Senhor possa revestir essa pessoa com o teu poder. Para que possa cumprir, meu Pai, o seu chamado. Tira hoje, Pai, a frieza daqueles que estavam frios. Tira hoje o cansaço daqueles que estavam fracos. Tira hoje, meu Pai, toda a fadiga espiritual. Que o Senhor venha dar a essa pessoa, Pai, um renovo espiritual. O Senhor diz na tua palavra: recebereis poder e virtude ao descer sobre vós o Espírito Santo. Senhor, nós queremos sentir o teu poder. Nós queremos sentir a tua graça fluindo em nossas vidas. Nós queremos sentir o teu poder fluindo dentro de nós. Faça, meu Pai, uma grande obra em nossas vidas. Faça uma grande obra em nossas casas e em nossas famílias.
Senhor, que a salvação se estenda até aqueles que estão mais longe e mais distantes. Que o Senhor salve a nossa família, meu Pai. E que eles sejam, meu Pai, sacerdotes do Senhor. Que elas sejam, Pai, que eles sejam profetas e profetisas do Deus vivo. Abençoe a todos que estão orando. Fortalece os desviados que saíram da igreja, que abandonaram, regressaram às drogas, ao vício, ao álcool, e voltaram para a prostituição, que voltaram para o crime. Aqueles que, infelizmente, abandonou tudo, meu Pai, e desistindo, voltaram para trás. Traga os desviados novamente, para que recebam força e se posicione como soldados para a guerra. O Senhor diz na Tua palavra, fortifica-te na graça que é em Cristo Jesus. Fortalece este homem, meu Pai. Fortalece esta mulher, meu Pai. Fortalece essa família para que sejam cheios do Teu Espírito, para que sejam cheios do Teu poder. Senhor, este que estava triste, alegra o seu coração. Este que estava desmotivado, dá-lhe motivação. Este que estava sem coragem, dá-lhes força, meu Pai. O Senhor sabe qual é a guerra deste irmão. O Senhor sabe qual é a guerra desta irmã. O Senhor sabe quais são os conflitos, as batalhas e as lutas. Meu Pai, que neste momento o Senhor possa tirar toda a legião de demônio que está aí dentro desta casa, que está aí no meio da criação dos filhos, que está aí no relacionamento. Repreenda, meu Pai, esta legião. Repreenda, meu Pai, esta obra maligna. Repreenda esta obra satânica. Repreenda, meu Pai, este demônio que tem lutado contra essa mulher, este demônio que tem lutado contra este homem, este demônio que tem lutado contra essa família, este demônio que tem lutado contra este lar. Senhor, visita nesta madrugada. A Tua palavra diz, eu amo os que me amam, e os que de madrugada me buscam me encontrarão. Que nessa madrugada, essa pessoa tenha um encontro com Deus. Que nessa madrugada, essa mulher tenha um encontro com o Espírito Santo. Que neste dia, Pai, esse que estava doente se veja curado. O que estava fraco se veja fortalecido. O abatido receba ânimo. Cubra, meu Pai, esse casamento, este emprego, esta vida espiritual, esta saúde com Teu sangue. Essa pessoa que está fazendo esses minutinhos de oração conosco, que sejam visitados com a Tua presença, meu Pai. Resolva aquilo que esta mulher não consegue resolver. Solucione aquilo que essa pessoa não consegue solucionar. Faz o milagre que está tão distante desta pessoa. Quebra, Senhor, as cadeias da morte. Abre, Senhor, as prisões que estavam fechadas. E traga libertação e vida para todos, ó Pai. Confirmando a vitória do Senhor, o livramento do Senhor e a paz do Senhor. Guarde a todos, porque assim nós te pedimos e te agradecemos. Em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Amém e amém, Senhor Jesus. Graças a Deus, queridos, o Senhor já te ouviu. O Senhor já te ouviu, minha irmã. O Senhor já te ouviu, meu irmão. Diga comigo três vezes, glória a Deus, glória a Deus, glórias a Deus. Que Deus abençoe a sua madrugada. Muita paz, muita saúde, muita alegria para você. Eu te desejo de melhor. Eu espero você às 7 da manhã para a gente juntos orarmos a Deus. Um forte abraço e lembre-se, se Deus é por nós, quem será contra nós? Um abraço, que Deus guarde a todos em nome de Jesus.